Vamos agora para a questão 129. De acordo com as informações presentes no texto, os pontos de vista de Serafim da Silva Neto e do Paul Chasser convergem em relação a tal texto. Serafim da Silva Neto defendia a tese da unidade da língua portuguesa no Brasil, entrevendo que no Brasil as delimitações dilatais espaciais não eram tão marcadas como as isoglosas da România antiga. Mas Paul Reitzer, na sua História da Língua Portuguesa, reconhece que na diversidade socioletal essa pretensa unidade se desfaz, diz Chasser. Acho que eu disse. A realidade, porém, é que as divisões dialetais no Brasil são menos geográficas que socioculturais. As diferenças na maneira de falar são maiores. Um determinado lugar entre um homem culto e o vizinho analfabeto, que entre dois brasileiros do mesmo nível cultural, originários de duas regiões distantes uma da outra. E aí tá aqui, isoglossa, linha imaginária que em um mapa une os pontos de ocorrência de traços e fenômenos linguísticos idênticos. Tá, vamos lá de novo. De acordo com as informações presentes no texto, os pontos de vista de Serafim da Silva Neto e de Paul Chasser convergem em relação. Ele está querendo saber aonde que eles se convergem. A. A influência dos aspectos socioculturais, das diferenças dos falares entre indivíduos, pois ambos consideram que pessoas do mesmo nível sociocultural falam de forma semelhante. Não está fazendo muito sentido, não. É, mesmo nível sociocultural falam de forma semelhante. É, mas as outras pessoas também podem falar semelhante. Ah, mas vamos ver as outras. B. A delimitação dialetal no Brasil assemelham-se ao que ocorria na România antiga, pois ambos consideram a variação linguística no Brasil como decorre de aspectos geográficos. Vamos ver as outras. C. A variação sociocultural entre brasileiros de diferentes regiões, pois ambos consideram o fator sociocultural de bastante peso na constituição da variedade linguística do Brasil. Será que é só o sociocultural que o bastante peso? Não é só, não é as pessoas, a forma delas falar? Vamos ver as outras. D. A diversidade da língua portuguesa na România antiga, que até hoje continua a existir, manifestando-se nas variantes linguísticas do português atual no Brasil. Ou é a existência de delimitações diletais geográficas pouco marcadas no Brasil, embora cada um enfatize aspectos diferentes da questão. Sim, igual no texto, ó, tá dizendo sobre a delimitação de letais geográficas. Tá falando que é pouco marcado, ó, quer ver? A realidade, porém, é que as divisões de letais no Brasil são menos geográficas que socioculturais. Ou seja, né, tá aqui no texto, realmente tá afirmando disso. É, são menos geográficas que socioculturais. As diferenças na maneira de falar são maiores num determinado lugar entre um homem culto e o vizinho analfabeto, que entre dois brasileiros do mesmo nível cultural, originários de duas regiões distintas uma à outra. Então, por isso que a letra E, porque no texto está especificando o que está nessa dificuldade, essa convergência. Então, por isso que a letra E. Vamos então para a próxima questão.